É o mais bacana. Por acaso ficou? Sempre são maiores qualquer coisinha, Sr. José. Já viu? Ó? São maiorzinhos. Assim, assim a gente já leva peixinho. São maiores qualquer coisa. Lá é muita miudeza. Lá é só miudeza, é. São maiorzinhos qualquer coisa, Sr. José. Sim. Aqui são mais gordinhos. E são mais gordinhos do que daquele lado. Oh! São mais gordinhos que qualquer coisa. São mais gordinhos, só. Devia ter trazido a lata de engordo para o Samuel, está aqui. Eles estão aí, Sr. José, mas estão a pegar é de pancada, está a perceber, não é? Não são os chaves que digam assim, pega logo, não. Tu, parece que estão a estudar o pescador ou qualquer coisa assim. Pede-se um sardo aí. Primeiro que venha. Lá vais vir, de certeza. Eu não te queria a ti, queria os outros. O outro era mais grande em qualquer coisa. Com o mar manso, já veja lá, apanha-se isto. Estou com o mar mexido. Epá, este então engoliu bem. Este é para a operação. Este engoliu bem, engoliu. Engoliu mesmo até lá dentro. Assim, agora chegas cá assim, a ver. É mais ou menos. Este já é mais ou menos, José. Este já dá para ir para o balde. Yeah. Este engoliu bem. Este engoliu bem.